Para você conseguir ligar um avião Strike Eagle bem rápido, você tem que ter uma configuração especial nele, que é o que vem padrão toda vez que você vai começar com esse avião. Você vem aqui no editor de mapa, opções especiais, e não pode estar selecionado essa opção aqui, Code Aircraft Needs DC Alignment. Se isso aqui tiver selecionado, você tem que fazer o alinhamento completo que eu mostro no outro vídeo. Mas se ele tiver essa opção não selecionada, que é o padrão de quando ele é colocado no mapa na maioria das missões, você pode fazer a iniciação dele bem rápido, como eu vou mostrar para vocês. Como ligar o F-15 Strike Eagle bem rápido? Vamos aqui do lado esquerdo, botão direito no mouse e microfone, liga na posição ON, botão direito em tanque conformar Stop Transfer, botão direito no mouse em LET da esquerda e direita para levantar e deixar na posição automática, e Arrow e Pitch, botão direito do mouse nos três. Aqui do lado direito, vamos ligar o oxigênio, botão direito para colocar na posição ON, e nesse painel a gente vai ligar tudo com o botão direito nessa ordem. Levanta as tampinhas com o botão direito, liga os pininhos do End Control, abaixa os pininhos. Vamos ligar o ar-condicionado do sistema Vionix, colocando em posição automático. Vamos puxar o pull aqui. Vamos esperar acender a luz do starter. Acendeu, a gente vai ligar o motor da direita, alavanca na frente da manete direita, clica com o botão esquerdo do mouse e ele vai começar a ligar o motor da direita. Clica no botão VW Tone Silence um pouquinho para não passar pela barulheira de checagem do sistema de alarme sonoro. Acendeu a luz de RPM e temperatura dos motores, espera o motor da direita estabilizar em 26%. E agora a gente aperta Shift da direita Home para colocar a manete da direita na posição Idle. E assim a gente espera o RPM subir até 72% para poder ligar o motor da esquerda. Na metade desse RPM subindo, o gerador de energia vai ser ativado e vai transferir eletricidade. A gente vai ligando as telas e outras coisas aqui. Até lá, por causa da barulheira, vamos fechar a cabine, botão direito nessa alavanca de metal aqui. O canopy vai descer. Botão direito para travar no lugar. Com eletricidade fluindo, a gente vai apertar o botão esquerdo do mouse em ON, ON, ON nas três telas, roda essa bolinha para cima para ligar o UFC, a bolinha de baixo roda para cima para ligar o HUD, liga o rádio da esquerda, liga o rádio da direita, clicando com o botão esquerdo do mouse, segura com o botão direito do mouse, roda a bolinha do mouse para baixo para alinhar com o horizonte artificial, estabilizou em 72% o motor da direita, vamos ligar o motor da esquerda, mesmo esquema, puxa essa alavanca para cima, e a gente vai observar que vai ligar o motor da esquerda, o RPM vai começar a subir. Vamos ligar o freio de mão, botão direito em Parking Brake Switch para levantar. Espera chegar aí em 26%. Chegou em 26%. Alt da direita do teclado Home. Manete da esquerda em Idle. Vamos ligar as luzes. Anti-collision on. Luz da cauda colocar em bright, virar os três na posição, os dois na posição 3, ter rain follow radar na posição standby, radar altímetro na posição 1, radar na posição on, nave FLIR na posição standby, INS a gente vai mexer nisso por último, antes mesmo de se mexer. Então, JTITS na posição norm, fica de olho até terminar de ligar o motor esquerdo, chegar em 72%. Vamos ligar o tanque conformal de novo, botão esquerdo do mouse na posição norm. Tanques, vamos virar a chave de leitura para tanques conformais e colocar o bingo em 3000. Agora a gente vai ali na posição do WCO, pressionando 2 no teclado numérico. Vamos ligar o microfone, mic, botão direito e colocar em on. Vamos ligar o oxigênio do WCO, botão direito nessa alavanca verde. Vamos ligar o UFC, essa rodelinha, roda ela para cima. Vamos mexer no horizonte artificial, mesma coisa. Botão direito do mouse, roda a bolinha para baixo. Botão esquerdo do mouse nessas quatro telas na posição ON. Vamos ligar agora aqui esse sistema de RWRCS. Botão direito do mouse, posição combate, Schmidt e alto. Aqui do lado direito, RWR ON, EWWS ON. Chave FLIR na posição BOF, vira essa chave em semi-alto. Vamos ativar a alavanca de direção do WSO. Vamos para a posição de piloto, pressionando no teclado. Agora aqui na posição de piloto, arma o assento ejetor.
E o INS a gente vai virar na posição INS Store, de Store Heading. Botão direito no mouse, virou em Store. A gente olha no HUD, vai aparecer aqui SH No Taxi, Store Heading No Taxi, não movimento avião. Vamos aguardar o alinhamento. Store Heading apareceu OK. Vira ele a chave de INS Store na posição nave com o botão direito do mouse. Vamos tirar o freio de mão, ainda deixa. Vamos pressionar colchetes para abrir comunicação com Ground Crew. Escolhe a opção Wheel Chocks. Escolhe a opção Remove. Ele vai remover o Wheel Chocks. Wheel Chocks removido. Tira o freio de mão, botão esquerdo do mouse. Dá um pouco de potência. E começa a taxiar o seu F-15 Strike Eagle para pista de decolagem. É só isso, espero que tenham gostado. Se vocês querem entender melhor o que foi dito de tudo aqui, eu tenho um vídeo mais comprido aí na descrição. E vamos voar!